Vamos lá. Você já foi convidado para fazer teste de sofá várias vezes, gente. Ah, não, jura? É verdade? verdade? Inclusive, eu estou escrevendo um texto junto com um autor maravilhoso aqui, um diretor aqui do, de São Paulo mesmo. São cenas para os próximos capítulos, né? Mas isso infelizmente acontecia, né? É, mas eu sempre levei na brincadeira assim mas saía... como assim? convidava assim na caruda assim, de é, pessoa, assim de... na cara ali. de pau mesmo assim vamos ali. Pro sofá, ali é bem ali é exatamente isso eu chegava às vezes para falar com o diretor que eu também não vou dizer quem porque enfim não não precisa é, dizer. mas <laughs> ah. mas era isso assim chegava pô bacana seu trabalho que legal né admiro pô queria muito poder trabalhar com você ou para primeira vez ou mais uma vez tá bom vamos ali falava assim para você é. vamos ali vamos ali bom não e aí, se, e aí eu não sei se ir. eu entendi certo o Vamos ali, mas assim, eu nunca fui e não fiz a novela. Ah, você não fez a novela? Eu não fui e não fiz a novela, então acho que era um teste do sofá. Fica aí pro pessoal entender, né? Mas foi desse jeito. Sério? É. E não te chocou assim? Me Como chocou. se sente assim? Me chocou porque acaba que você sentia assim um abuso te, é, assim te diminui muito, né? Diminui, parece que você não tem capacidade, é, parece né? não tem capacidade, é. parece que você é um objeto e é muito chato. E aí quando a coisa fica muito restrita a isso, então é pior ainda, porque é uma é uma barreira, né, um impeditivo, uma coisa muito chata. Infelizmente, às vezes a gente é muito descartável, né, para algumas pessoas, né? Você é muito substituível. Claro que ninguém é substituível, mas assim, é... Eu acho que, no fundo, eles não ligavam muito, não. Tava nem aí? Tava nem aí. Bota outro. Bota outro, tipo bota assim, outro, com bota qualquer outro, coisa. Bota outro. Mas é o que eu te falei: eu acredito que todo mundo tem sua história, tem seu uh -huh, caminho. Sim, e, sim. E você vai brilhar se tiver que brilhar, então não é. tem jeito, nada, nada vai te segurar. Mas você já ficou triste de você estava certo de um papel, de repente, outra pessoa ah, pegou? Ah, já fiquei triste. Nem, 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 às vezes, nem por ter sofá, porque era amigo, porque é uma indicação, de, de alguém, tinha tipo, um. um Aí você fica triste, porque você tem é uma expectativa. Eu já fui contratado para fazer novela. E aí depois, não, não é mais você. Sério? Já chegou nisso. Contratado? Já. Você já tinha pagado você para fazer aquilo? Não me pago, mas já tinha me falado, ó, ah, é você, está tudo certo, vamos dar um contrato e tal. Aí a pessoa depois, o produtor de elenco, me ligando todo sem graça. Então... Não vai dar é mais. Que... <laughs> não vai dar mais. Aí você vai lá e vê quem entrou, porque é filho de alguém ou amigo de alguém, não desmerecendo também. Mas, ou porque foi para o sofá. Ou porque foi para o sofá. <laughs> quem vai saber? <laughs> tem.